Vamos lá nessa, gente. Olha eu aí toda apressada, tentando lavar essa louça logo, né? Porque a coragem já tinha acabado. Coragem totalmente não tinha mais não, viu? Acordei totalmente enjoada, mas tinha que lavar essa louça, muita coisa pra organizar. Aproveitava pra tentar brincar um pouquinho aí com vocês. No começo quase que eu derrubava uma louça, mas deu tudo certo, é o que importa, gente. Linda, mostrando pra vocês um pouquinho do meu dia a dia. Muitos perguntando o que é que eu faço, que eu sumo. Pois é, gente, também cuidar da casa, cuido das coisas, dou uma organizadinha aqui, outra acolá. Saio para resolver algumas coisas, tá, meus amores? Cheiro, cheiro.